Fala, meus queridos amigos e amigas do YouTube, sejam bem-vindos ao canal Contador do Meio, hoje sexta-feira, 29 de maio de 2020, e eu venho até vocês, né, para dar uma excelente notícia, porque pode ter dinheiro disponível aí na sua conta bancária para ser sacado hoje, gente, porque sai o primeiro lote de pagamento da restituição do Imposto de Renda 2020. Vou ensinar para vocês agora como que faz para verificar, né, se o seu já está disponível. Então, vem aqui comigo, já deixa um like no vídeo clicando no joinha que tem embaixo, se inscreve no canal se você for novo por aqui e também ativa as notificações clicando no sininho, porque quando você faz isso, me incentiva a vir aqui, né, gravar vídeo para vocês, trazer conteúdos, né, como esse aqui no YouTube. Então vamos lá, pessoal. O primeiro passo é acessar este site aqui da Receita Federal. O link dele está disponível para vocês clicarem aqui na descrição, o primeiro link. E aqui, gente, tudo que você precisa fazer é digitar o número do CPF do titular, né, da declaração do Imposto de Renda. Só lembrando, gente, que se o seu não estiver disponível, né, hoje, não fica triste, porque no final desse vídeo eu vou apresentar para vocês o cronograma de pagamento da restituição do IRPF 2020 e também explicar como que a Receita Federal faz, né, para priorizar a ordem, né, de pagamento da restituição. Então, né, continue assistindo, né, vamos seguir aqui o passo a passo, primeiramente, né, digitando o número do CPF, sem ponto, né, traços ou qualquer outra coisa, depois a data de nascimento. E aqui na opção exercício, a gente vai deixar selecionada, né, a opção 2020, que é a que a gente quer consultar, mas se você quiser consultar restituição de anos anteriores, né, é só clicar aqui na setinha e escolher o exercício. Agora, basta a gente digitar, né, o caracteres anti-robô aqui, sempre lembrando de respeitar letras maiúsculas e minúsculas, e depois clicar em avançar. Como sempre, eu digitei aqui errado, deixa eu digitar novamente. Agora sim, clicar em avançar. E prontinho, pessoal. Como vocês podem ver, nesse caso aqui, a situação, né, da restituição dessa pessoa é creditada. Ou seja, significa que ela já pode sacar o dinheiro, né, já está disponível para ser sacado no banco, né, que ela optou receber a restituição dela. Vou mostrar agora para vocês aí na tela, né, um exemplo de caso, né, de um caso, né, onde a restituição ainda não está pronta para ser sacada, não está disponível, né, melhor dizendo. Né, se o seu estiver nessa situação, né, você pode vir aqui, ó, embaixo, como vocês podem ver, né, aqui está falando que a declaração foi processada e está em fila de restituição, e aqui está explicando, né, o que, que é isso, mas a gente pode vir aqui embaixo e dar um clique para acessar o cronograma de pagamento, né, da restituição do IRPF 2020. Eu já divulguei isso aqui no canal, né, mas vou voltar a repetir aqui para vocês. O primeiro lote, né, como eu disse no início do vídeo, sai hoje, 29 de maio, o segundo, dia 30 de junho, né, mês que vem, o terceiro, dia 31/7, o quarto, 31/8 e o quinto, 30 de setembro, né? Pessoal, como que funciona a ordem de pagamento? Como que a Receita Federal faz para priorizar, né? Por que que o seu não recebeu, por que que você não recebeu hoje, né? Embora talvez você tenha sido uma das primeiras pessoas a fazer a declaração. Então, só para vocês entenderem, a Receita Federal adota alguns critérios na hora de fazer a liberação do pagamento da restituição do Imposto de Renda. De acordo com a Lei 9.250, lá no artigo 16, se eu não me engano, é o 16, parágrafo único, diz que a preferência, né, na hora de receber a restituição vai para aquelas pessoas maiores de 60 anos. E aqueles com mais de 80, né, têm uma prioridade maior ainda, né, em cima de quem tem entre 60 e 79. Depois, se eu não me engano, vem os portadores de doenças e moléstias graves. E também o professor, né, que entrou nessa lista aí ano passado ou ano atrasado, se eu não me engano. Aí depois desses critérios vem a prioridade, né? A Receita Federal vai priorizar por data de entrega. Então as pessoas que fizeram, né, a entrega da declaração do Imposto de Renda logo ali no comecinho, né, logo no início, né, que foi liberado para fazer a transmissão, provavelmente vai receber hoje, né, 29 de maio. Beleza, galera? Então é isso, né, que eu tinha para falar para vocês. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se ele foi útil, deixa aqui nos comentários, né, sua opinião, escreve lá, me ajudou, isso é muito importante, né, eu saber, né, se o vídeo está sendo útil, se vocês estão gostando. Deixa o like também, né, me segue nas redes sociais e o mais importante de tudo, se inscreve aqui nesse canal, porque são estes simples gestos, né, que me motivam a vir aqui gravar vídeo para vocês todos os dias. Lembrando que o nosso canal posta vídeo todo dia às 8 horas da noite. Um grande abraço, fiquem com Deus e até a próxima videoaula do canal Tenha Renda.